Vambora, rapaziada. Vovô chegou aqui na área, hein? Vovô tá na área hoje. E aí, Gabriel Nunes? Salve, meu preto. Olha aí, Gabriel Nunes, escrito brabo, homem, ó. Fiel, fiel, fiel. Vovô vai tentar fazer uma live aqui. Vamos ver se vai prestar o negócio. Deixa eu mandar uma mensagenzinha aqui rapidinho antes de começar. Vamos lá, vamos bora ver aqui. Eita, não tá deixando não. Aí vambora. Vou pegar aqui uma partida ranqueada aqui, macho. Aleatório, de primeira, sabe? É verdade ou não é? Fica aí. O que que você me deixa? O que que você me diz? Será que dá bom ou não dá? Eita. Ah, rapaz, o negócio do tá meio coisado aqui, ó. É, macho. Bora lá. E aí, rapaziadinha, como é que vocês estão? Tudo bem? Este aqui que vos fala é vovô Marujo, mas... Então, poxa, aqui estamos numa live agora, neste exato momento. Véi Marujo FF. Online, mano. Online, né? Online. Só não fala nada, é, pô. O é calado. Ó, ah, vamos, Curiano. Olha o Curiano aí chegando agora. Você que tá chegando na live do vovô aí agora, já vai deixando aquele like. Vai aí compartilhando com os amigos, sabe? E aí, rapaziada? Bom. Quer dar uma verificada aí na veracidade da live do vovô, é só procurar aí, pô, Velho Marujo FF, lá no YouTube. E é nóis, hein? O vovô gosta de cair lá na área azul, mano. Na área azul o negócio é brabo. Olha o Joab TV chegando agora. Aí, meu lindo. Opa, meu lindo, beleza. Olha aí. Deu 1.310 dimas, 20 conto. Tá certo, mas hoje... Lá no Recarga Jogo, pra quem não sabe, a Garena tá dando 90% de bônus, hein? Negócio do diamante. Tá quase o drogo, macho. Égua. Você tá brabo. Bora para azul. Bora para azul. Achou Bart aí, Bart. A passa pro vovô, que o vovô gosta das bichas, ó. Joga bem, ó. Sabe? Bora, cadê as armas, pelo amor de Deus? Os homens já caíram ali pra dentro. O vovô tá por aqui meio na... Eita, macho! Quem morrer primeiro aqui... Ai, Jesus! Cadê as armas? Meu Deus! Égua! Eu já morri, pelo amor de Deus! Meu Deus, os homens são bravos demais! E aí, MTzinho do Free Fire? Tudo bem? Salve, vovô! Salve, meu preto! Rapaziada, aqui tá tudo entucado, só morreu o vovô mesmo. Só o ré medoso. Já derrubaram. Eita, rapaz, o Juan aqui é brabo. Meteu-lhe um capa no coco do miolo do outrozinho. O caboclo do Aiza já foi lá e finalizou. Bora até lá que os outros aqui. Salve aí. Olha aí, Vibe TV saindo aqui pra comer uma macarronada ali na gata. Tá certo, meu preto. Mas valeu aí pela presença, hein? E aí, Werly, cara? Salve, Werly. Ele tá por aí na parada também. Você tá fazendo live, é? Isso, meu filho. O vovô tá fazendo live. Procura aí, macho. Velho Marujo FF. Bora aí, já tá metendo bala por ali. Não sobe um monte de capa amarelo no peito do homem. Olha o Juan marcando aqui também. Não deu nem pra pegar uma barreira.
E aí, Pro já deixou. no YouTube, velho. O quê, homem? Como é o seu nome no YouTube lá mesmo? É Velho Marujo FF. Vai correndo aqui por. Eita, lá vem, o cabo tá tirando no outrozinho já, deixa lá, tá lá ele. O Juan é brabo, rapaz. O Juan, não sei se foi só uma cagada que ele deu capa no cabra lá. Eita, eita, eita. É sério? É, pô. O pior é que ele tá de lá. Quantas mesmo. Pessoas? É, macho, tá achando que o Juan tá mentindo, é? Não é mentira não, macho. Olha o cara se lançou pra ir contigo. Derrubaram o Juan, só vai ficar a Isa agora. Tá de longe. Olha, chegou aí, já se inscreve e ativa o sininho da notificação, hein? Dá uma comentada aí. Rapaz, aí Zé Capuda, mas olha, eu tava falando mal da bichinha. Ah, vem, por aí. Vai-se embora logo aqui, é, segundo nossos pontos, mulher. Rapaz, cadê o Atras? O Atras ainda não apareceu aqui não, homem. Tô esperando ele, que o homem é bom. Eu vou deixar aqui o like aqui no seu live. Deixa aí, te inscreve, hein? Não é só o like não, tem que se inscrever também, homem. Ajuda o homem. Beleza. Eita, que os homens estão invadindo aí com a Isa aí. No... Ave Maria, a bichinha tá agoniada. Os cabras já subiram aí. Ah, vai. Eita, correza, pelo amor de Deus, se esconde nesse guarda-roupa aí, moleque, os cabos não vão entrar aí, não. Olha aí, ó. Desde já eu vou vai agradecendo aqui o pessoal que tá compartilhando aí, rapaz. Quem for chegando, compartilha também, hein. Verdade? Ave Maria. Eita, aí já oprimiu aqui o pulmão do outro, finalizou. Ela pode até ir agora, mas vai levar o cabo junto. Pegou uma drábia. Então bora sim, bora rapaziada. Sim. A gente tá escondido aqui detrás do guarda-roupa. Ave Maria. Pulou. Correu, foge, mulher. Não fica aí não, pelo amor de Deus. É agora. Ah não. Ah, era, tá bom. Bora. O primeiro. Olha aí, Isa Santo. Isa, no caso, eu joga muito. É verdade, jogou muito, ó. O Roto tirou o chapéu. Vamos embora, a gente já agradecendo aí a participamento aí do pessoal. Vamos jogar outra? Bora, vamos embora sim. Só me chame lá. Tá bom, vou chamar lá. Vambora. Olha aí. E aí, rapaziada? Já deu pronto. Eu estava no YouTube, mãe. Fica, deixa eu falar com a mãe. Calma aí que a gente já começa, viu? Compartilhei também. Salve, salve, Gabriel Nunes. Tudo bom, meu filho? Ah, Gabriel Nunes chegando, me teve do Free Fire também, bora, bora, vovô, vambora, meu filho, vambora sim. Já vou jogar aqui com o pessoal do aleatório aqui de novo. E vambora sim, bora. Cadê? Ainda tem mais algum aí pra chamar? Pera lá que tem um cabra querendo aqui. Tem mais um aqui pra chamar. Aqui, aqui pera aí, Léo, chamei. Bora, me pegou o coreano aí. Ele chamou. Eita, que saiu? Vambora, rapaziada. Vambora, atrás, meu preto. Se você estiver telando aí o vovô, chega agora aí pra nós dar uma brincadinha, mano. Vambora, você daqui é boiado.
Essa aqui vai ser buiá, hein? Ave Maria. Uma pingada meio grossa aqui agora. Vou diminuir um bocadinho aqui essa luz aqui. Vambora ver se vai estragar. Tá doendo é um pouco do olho. Agora é buiá, rapaziada. Agora é buiá, é de certeza mesmo. Se não for, não é. A cal é essa aqui mesmo, mano. Pegar a ponta de lá de quarry. Olha o MTzinho do Free Fire. Eita, macho. Que diabo que eu fiz aqui, rapaz? Era pra ter caído, eu tava lendo o chat aqui, eu acabei me perdendo, ó. Mas vambora, nós não morrer aqui. O padre já é doido caindo ali, o Rui já vai pegar a guarita aqui. Que... Ave Maria, doido, os cabras já vêm brabo. Deixa eu ver aqui, tenta jogar. Bora, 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 sobe, sobe. Sobe. Bora, cadê o pessoal? Bora, bora. É, o Rô já derrubou um por ali. Eita, ele é bom demais. Belinho. Mas o jeito que tem é pegar e correr dali. Vambora, Juan. Vambora, Juan, vambora, Juan. Pô, pulou. Tem que ser meio brabo, hein. Ai. Cadê as barretes? Ai. Como tão brabo? Tá. Tem. Calma. Dá teu jeito de fugir aí, macho. Tá vendo? O Maru vem por aqui. Bora, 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 derruba, derruba um, derruba um. Ah não, macho! Que é isso? Eu dei tanto dano nele, macho! Ave Maria! Eu também dei, ui! É com um! Cadê os caras que não cadê tá os cabras? O coreano já tá lá na baixa da égua, o outro tá ali, sabe Deus é de onde? É, macho! Eu ia ficar só telando mesmo! Nós temos que lutear! Eu até quero, meu filho, jogar duas alpas, mas não tá tão deixando não, ó. Cadê, rapaz? Deixa o som do... Tá muito alto. Ave Maria, rapaz. É o coreano agora que tá por aí, mas rapaz, eu tô muito puto. Viu? Agora que eu tô... Papão aqui, ué. Eita, macho, vambora, vambora, vambora. Ficando só no peito, é verdade, rapaz. Olha aí. Capa. É, peito também mata, tá pensando o quê? Aço, vamos embora, vamos. Olha aí, rapaz, na preda. Mata, coreano. Ave Maria, estão te atirando da costa, homem. Ele morreu, coreano. O carinha tá só olhando dali, pô. Foi do Thiago e pegou o loot tudo, viu? Ah, rapaz, é verdade. Isso aí é assim mesmo. Eu tava sem bala, pô, de bala de AR. Eita, eita, rapaz, olha o homem. Pelo rápido, agachado. É, olha aí. Rapaz, ah, é uma mulher, rapaz. Ele tem Jeane. Jeane é brabo. Já morreu, Jeane. Puxa vida. Obrigado aí, rapaz. Batirando.
lá mais na Araju. Vambora pular num lugar mais longe. É pra ver se perde. Cai na área verde. É, lá na área. Lá na área azul, mas lá no meio do rio lá. Bora se embora. Quem é que ia chamar, vovô? Cadê, rapaziada? Vambora pegar. Olha o trem bala. É o Luquinha. Pega o Luquinha aqui pra jogar com a gente. Fala, Luquinha, meu preto. Olha, Marujo. Já deixou o like na live do vovô já? Vou pegar pro. É, não entendi, foi nada. Começa aí. Ai, vou dar o pronto aqui, foi mal aí, gente. Bora. Nossa, sou o dono da guilda. Essa guilda pegou. Tá certo, não tá errado não. Bora lá, olha aí. MTzinho do Free Fire disse, tenta pegar de uma dois hoje, vovô. Rapaz, eu queria pegar era mestre, se fosse possível. Bora, tem que pegar as duas alpes. Você que tá chegando agora por aqui, essa aqui é a live do velho Marujo. O velho que você vai ver jogando Free Fire, mano. Pulador ainda, que aqui é moleque. Marujo. Fale, meu. Vai ter personalizada? Não, não vai ter personalizada hoje não. Acabou a sala. Não, tem sala, mas hoje vamos ver se vai ter personalizado no ar. Rapaz, será que é bom nós ir lá nessa área azul aqui? Nós vamos mais por aqui, não espera chegar muito perto não. Luquinha aí é bravo, Luquinha segura um negócio do ruchadão bravo aí. Fala, meu filho. É aqui mesmo, a calma. Pega de longe. Bora, ativou o Sérgio Certo. Tô com o fabricante Miguel. E quem confia no boiado vovô aí, digita um, hein? Segue aí a causa do MTzinho do Free Fire. Pitbull FF. E aí, Pitbull, macho? Pareceu, homem. Seja bem-vindo aí à live do vovô, hein? Não esquece de deixar o like e compartilhar aí pra trazer mais amiguinho aí pra nós. Que bom. Achou? Marujo. Fale. Deixa o like aí, tropinha, no canal do velho. Mas eu vou pegar por aqui. Uma partida com o Marujo, dois buiá em seguida. Marujo é bravo. É isso aí, meu filho. Estou lagado, Luizão. Matei um. Salve aí o Game por pura diversão. Ó, amigo Joel, meu irmãozão. Tá chegando aí na live, não esquece de compartilhar. Lembra-te daquela parada lá, sabe? Compartilhar já sabe. Fala pra gente mandar um salve pro Belinha. Mandar um salve pra quem? Manda um salve aí pra Belinha. Salve aí pra Belinha, moça. Tem que chegar aqui na live do vovô também, hein, Belinha. Eita, vovô já achou duas barretes. Ai, Maria, não tô conseguindo pegar não. Tô com a K98 aqui, hein. Uma K98 e... um bala aqui, mano. Vai querer? Eu vou querer, mas eu tô sem coisa ainda. Tem mochila. Tem bala aqui, mas não tem mochila pra guardar. Vai, eu te dou minha... Cadê tu? Vai chegar aí contigo, eu te dou minha mochila. Ei, rapaz! Ave Maria, meu filho. Ai, eu pensei que era um de vocês, vem cá. Rapaz, eu tô ficando muito bravo já com esse negócio, ó. Puta merda, rapaz. Que diabo que vocês fazem lá pra longe, macho? Desce lá comigo, homem. Égua! Squad velho espalhado! Só não sabe nem onde tu tá. Tu tava lá, mano, lá na casa, lá no meio da área azul, lá, homem.
Pensei que era um de vocês andando dentro da casa, o cabal era um inimigo. Eu tô com ping alto, não tô conseguindo jogar. Tem que andar junto, macho. A cal era a área azul, vocês ficam longe. Pedro, égua. Caralho. Você ficou bravo. O mago, mago. Cadê, rapaz? Ele se acostou. Deixa eu virar a ponta. A partir dela morre. Dá o ruxado na gança. Não, mano. Não pode estar acontecendo. Eita! Miserável. Cadê o cara, viado? Cadê o cara que tá me atirando? É, rapaz, eu não sei não. Cara, é mais água. Poxa, rapaziada, tivesse todo mundo junto lá, mano. Bora sim, bora. Vou pegar um squad aqui aleatório agora, que é pra conhecer mais uns inscritozinhos. Apresentar o vovô pra rapaziada, hein? Bom dia. Vamos falar. E aí, rapaziada, boa noite, tudo bem com vocês? Oi? Seja bem-vindo aí à live do Vovô Marujo, hein? A partir de agora, tô jogando aqui já pelo negócio de uma live, hein? Vocês aí, não esquece não. Véi aqui, já nunca vi um véi jogando no pai, tá vendo agora. Véi brabo. E aí, maluco? E aí, meu preto, tudo bem contigo? O que é que tá falando aí? É o Cruel, meu irmão. Ah, tu é o Cruel, é? E aí, Cruel? Ah. E aí, doido? Tu é Cruel mesmo, assim? É. Não, não, não fala nada. Bora simbora, hein? Isso aí. Você que tá chegando agora aqui, esta é a live do Vovô Marujo, hein? Vai deixando aquele like, já vai se inscrevendo no canal, compartilhando. E é nóis. Partiu o pack, partiu o pack. Rapaz. Pula, amor, pula, amor. Pula. Eita. Ô, macho, não é assim bagunçado, não. É que é brabo o negócio. Olha aí, eu já tenho um cara de cabra embaixo já, homem. Deus o livre. Vou matar. Então, vambora matar, mano. Rapaz, que casa é essa? É o celeiro. Ave Maria, doido, que é isso? Não, vamos embora ali pra baixo mesmo. Deus o livre. Não quero morrer agora não. Tá com duas partidas que o vovô tá morrendo no começo. Olha, já tem uns cabras por ali, já brabo. Achei uma unha. Não é a ruim da miséria, mas vamos embora lá. Eita, rapaz, tem outro. Ah, vai o vovô Marujo por aqui, pegou um capa 2, uma empunhadura 2 também. Bora ver se a gente acha aqui uma arma DAR que não aparece, pelo amor de Deus. Apareceu uma M60. Bora simbora. Bora que agora vai ter. Agora o vovô vai bravo, já é bravo. Deus, vamos. Cabra por ali, assim. O Marujo já derrubou o Marujo, já finalizou também. Bata no meu amigo, deixa ele lá levantar o cabra. Aí, ó. Ah, o Marujo já derrubou outro aqui também, já. E finalizou e não tem conversa, não. Brabo mesmo e acabou, você. O Marujo. Ave Maria, doido, a mulher botou um negócio do CR7 aqui. O vovô é brabo mesmo. Ai, ai, ai. Vai o vovô Marujo por aqui, correu.
se livrou aqui do pessoal, pelo amor de Deus. Respondeu, vambora ver aqui. Então um kit. Pressão, tá que não entra um. Sabe deu o quê? Bora botar a cara aí, vagabundo. Vambora, vambora. Ai, derrubaram o outro, pelo amor de Deus, o homem. Cadê o parceiro? Rapaz, eu tô pegando os squads meio estranho, ó. Mas é isso aí. É o jeito. Rapaz, perder ponto pra vovô, vai dar uma quitadinha aqui. Se você quiser conhecer o vovô aí, só chega lá no YouTube, pesquisa lá pro Velho Marujo FF. Bora de novo, macho. Tentar aqui mais um squadzinho. Você que vai chegando aí, não esquece de deixar o like, mano. É, tá me indicando like aqui que o pessoal fala. Cadê os cabras? Rapaz, os caras foram embora, mas deixou eu rolar. Vai todinho sozinho. Aí complica, né? E aí não começa mais não, pelo amor de Deus. Rapaziada, deixa eu vou pegar um ventilador ali, pelo amor de Deus, que o negócio tá meio quente aqui, ó. E aí, rapaziadinha, como é que vocês estão? E aí, mano, você é o Tiringa, querido? Não, macho, é velho marujo aqui no negócio, ó. Tome live, hein? Tome live. Fala igual o Tiringa, fala, vai, não, tchau. Não sei, eu não sou o Tiringa não, mano. Tiringa é muito grave. O vô aqui só brinca mesmo no joguinho. Quem que é você? Qual que é o teu nome aí, mano? Rapaz, pesquisa aí no YouTube aí, pô, Velho Marujo FF. É nóis, pode, hein? Pode, pode ser. A gente tá em live agora, hein, homem? Tá em live, pô? Live agora. MTzinho do Free Fire. É isso. Parece Tiringa, meu. É, pô, mano, vozinha. Não, tem voz de Tiringa aqui não, macho. Ave Maria, Deus o livre. Vambora dar uma volta lá naquela área azul ali, vambora. Bora que boa, pai. Vai, Maru. Esse daqui. Eita, bagaça, hein, Marujo? Olha você que tá chegando na live do vovô agora, já vai deixando aquele like, já vai compartilhando aí as lives com os amigos, hein? Não perca aí, tempo, cara. Não, hein? É nóis. Vamos aqui com o squad aqui pra... Eu espero que vocês andem junto, macho. O pessoal já gosta de andar separado. Bora seguir a cal lá para azul. Bora, Tiringa, depois eu vou se inscrever lá no teu canal, macho. É isso aí, vambora sim, bora para azul que é, macho. Não é Tiringa não, é Marujo, Marujo. Marujo, vou cumprir isso aqui, geral aqui mesmo, mano. Eu não vou. Vamos embora, vamos embora. Daqui um tempo, mas se tudo der certo aí, bonitinho, nós vamos fazer uma salinha personalizada lá, pra brincar mesmo com a rapaziada. Adicione ela depois, ô Marujo. Tá certo, tá certo. Beleza, tamo junto. Como que é o nome do seu canal, Marujo? Velho Marujo FF. Pesquisa aí, Maiara. Velho Marujo FF. Pesquise no YouTube. Isso, pesquisa lá. E rapaziada, vambora, simbora. Para azul. A cal é lá. Bora, bora. Só vou lutear aqui, vozinho. Pera aí. Maiara. Oi. Pesquise Velho Marujo FF no YouTube. É isso aí, é isso aí. Velho Marujo? É. Caramujo? Velho Marujo. Caramujo, égua. Caramujo não, mano. Aí, tô tirando, né, vozinho? Tá tirando aí o vovô, macho. Cadê as barretes?
comprar 10 barretes. Eu acho que o vovô já achou uma barrete aqui. Tomara que não. Aí sim. Vou pegar a moto aqui. Mas o Marujo, buscar ele aí, parece que já tem outra barrete ali, pelo amor de Deus. Não é, é uma carne 28, já tá valendo já. Velha, Marujo. É velho? Velho. Velho, Marujo, é velho. Sacude do... Cadê as outras barretes, pelo amor de Deus? Achou uma barrete? Isso eu acho que deu tiro, mano. Tá certo, tá certo. Vambora, vambora. FF Velho Marujo. Acharam o canal do Ruhu. Alô? Abaixa aí um bocadinho o volume que tá dando retorno, macho. É pra baixar o volume aí pro vozinho. Tá dando retorno. Valeu aí, rapaz. O Maverick aí, eu acho que é Maverick. Achou que é uma barrete pro vovô, hein? Agradecido, meu filho. Vou ver se eu acho. Não, Maverick já achou. Já tô com duas barretes já. Tô precisando só da munição. Sim, agora é só dar liquidão. Bora, vambora. Agora vambora. Agora vambora que o negócio vai ficar brabo agora mesmo. Égua, que diabo de lançamento. Eita, mancho. Tá na live, mano. Achei, achei a bala. Olha aqui outra. Ah, 98 balas já dá pra nós fazer um estrago legal já. Agora sim, pô. Maiara Ramos Domingues, olé, olha aí, rapaz. Salve Maiara Ramos Domingues. É isso aí, hein? Tamo junto. Ave Maria. Quase eu morro. Cara, aqui no 210 aí, ó. Pra frente. Me derrubaram atrás do gelo. É hack. Ave Maria. Vem cá, vem cá. Derrubaram. Corre, vovô. Ajuda o vovô. Derrubaram, não sei da. É de cima, mano. Ave Maria. Mano, ah, filho de uma égua safado mesmo. Rapaz, homem. Vamos jogar mais, vozinho. Vambora lá, vambora. Eu vou montar o grupo, vocês pedem pra entrar lá, tá bom? É nóis, tamo junto, é nóis, hein? Vou aguardar aqui os cabras. Cadê? Cadê os homens? HS 10%, 2.0. Cadê o Maverick? Adiciona aí, vozinho. Tá adicionado, meu filho. Ô vozinho, pera um pouquinho, não começa não pra mim lá se inscrever no teu canal. Tá, te inscreve aí, vou tá aguardando. Beleza. Enquanto tu te inscrever, eu também vou aqui rapidinho, coisa rápida, mulher garganta. Aí, vozinho, pode começar se quiser. Aí, agora aí. Bora. Se inscreva no canal dele aí, mano. Se inscrevi lá no canal dele. E acerto o hack, mano. O cara, o cálculo era hack, mano. Você é louco. Tira hack voador, né? Aham, uhum, denunciei, denunciou ele. Sim.
Eita, que o Ruvo voltou! Estamos de volta. Bora aqui. Bora aqui. Vambora, vambora, vambora! Cadê? Pera lá, mas deixa eu ajeitar essa webcam aqui que a bicha tá meio troncha. Tá errado, tá errado. Eita, eita, agora, agora, rapaz, ficou bonita. Bate aí, bate aí. Aí, vozinho, você. É, valeu, meu preto. Inscreveu lá já? Inscrevi lá já. Cadê, rapaziada? Deixa o like, eu falei que era hack. Olha, MTzinho do Free Fire disse que tava. Tinha hack na partida. Vambora pegar mais um aleatório aí pra conhecer o canal do vovô, vambora? Bora, bora, bora. Vambora sim, bora, rapaziada. Já desde já agradecendo aí a presença de todo mundo que tá por aqui, rapaz. Deixando o like. Eita. Quem é o cara que não tá com a conta no nível suficiente pra jogar? Isso que eu não sei, mano. Não sei, não. O meu tá no nível 57, 58. A minha tá level... Deixa eu ver. Level 64, mano. Que bug é esse? Que viagem, rapaz. Deixa eu desfazer aqui. Entra de novo aí. Beleza. Cadê o... Aí, o meu... Cadê aqui, o... ó. Deixa eu chamar ele. Chamei. Bora. Bora que bora. Joel Freitas, o vovô mais insano do Free Fire na sua tela. É verdade, rapaz. Mas aquele hack fita uma égua me deixou muito magoado. Eu tô meio azarento hoje. Sim, rapaz, olha o capa grudando aqui na mira. Na mira. Eu já perdi o ponto, não. Eu ganhei 20 também, mano. Ganhei 23. É. Ganharam ponto ainda? Eu ganhei porque... Eu nem sei se eu ganhei, eu devo ter ganhado, né? Não, eu acho que ganhei. Vamos para sim, bora então. Cadê? Vamos para azul de novo. Bora. Puxa, rapaz, é nessa partida que eu tinha achado duas barretes. Explicou. Olha aí, o Gabriel Nunes disse, vambora vovô, rumo ao mestre. Eu quero ir ao menos rumo de uma dois, homem. Do jeito que tá aí, macho. De uma dois já tá de bom tamanho. Por aqui, galera, de que tá ali. É isso aí. Vamos que vamos, que vamos, meu povo. Desenho do Free Fire tá torcendo aqui pra nós dar o buiar e pegar o de uma dois. Bora, vambora, bora. Tô querendo. Tem que Ih, rapaz, tá caindo numa minha mochila, homem. Aqui é a munição de barrete. Eu acho que não caiu ninguém aqui na cal. Tomara mesmo, macho. Quem foi? Ô, Matheus! Tá na cal aí, Matheus? O meu scanner não pegou ninguém, mano. Também o meu não. Eu também. Caramba, essa área azul aqui tá falida, hein, mano. Ah, rapaz, tá meio devagar, não tá? Tá, hein? Acho que não vai ter barrete pro vovô aqui, não. Tem, não, só tem coisa, mano. Só tem car, só. Eu não achei nem car ainda. Tem car lá em cima, lá. Vou buscar. Não, vou buscar, não, vou jogar isso mesmo. Eita, achei uma cara no 28, bem aqui. Para que preste. Tá tributada, bicha. Oi, é bom, hein? Acho
que eu vou buscar outro também. Sabe, nós não rodando por aí pelo mapa, nós não achamos aí uma WM. É verdade? Verdade. Lá em cima, meu filho, lá em cima, hein? Ah, é, tá aqui a bicha, ó. Tá lá em cima, lá, vó. Acabei de achar. Quem é que tá atirando aí? Aí o HS. Estourei o barril ali. Eu estourei o barril ali. HS 2% 2.0. Isso é nome de hack, homem. Não, tá louco. Marco, tu não tem julgando de hack mesmo, não aí. Não, assim é que... Vamos sim, Gabriel. Vambora. Vou tá indo. Ei, macho, vocês ainda estão aí? Já acabou já o loot daí, homem. Segue a cal, segue a cal. Não vou aqui. É esse cara, esse. Coletezinho. Eu vim da área azul, não achei nem um colete, nem um capacete. Nenhum. Ó, tem cara aí, cuidado, vovô. Tem cara aí no celeiro. Ai! Meu Deus do céu! Dá pra salvar? Tá não. Só se botaram um gelo aqui, foram uma máquina. Ah, eu rapaz, só... eu tô muito azarento, mano. Ah. Ana Paula Andrade Caxias, manda um salve pro Pedro. Salve aí pro Pedro, meu filho. Pedro tá na live? Se tiver, seja bem-vindo aí, hein? Pedro já tá salvado, velho. No... Marca aí. Mas ainda mataram um cabra ainda. Tem cara aqui comigo, tropa. Fala aqui, gruda aqui, gruda aqui. Matheus já tá por aqui já. Sem capa nenhum, capa não marcado. Ele tá só ali dentro. Ai, Maria, gruda cadê aqui, um... Pega um ventilador aqui, pelo amor de Deus, que eu tô aí derretendo. Tá de CR7, filho da puta. Tá em cima aí, né? Ah, tá de CR7. Pera aí, moço. Deu. Para minha kill aqui. Tá de CR7 aí em cima, são. E outro. Ah, foi mal. Foi mal aí, tronco, foi mal. Assim o vozinho só vai perder ponto. Uma pesquisa aí, uma coisa na TV pra ver. Eita, morreu todo mundo, homem. Oi. Morreu todo mundo. O vovô já voltou já. Vamos embora. Rapaz, o negócio tá brabo, ó. Menos 35 égua. É esse ninja aí, pelo amor de Deus. Não, deve ser boot. Eu acho que é boot. Fala aí, ninja. Tu fala. Ninja não fala, mano. É o nível 13. Ah, esse cara não dá pra jogar não, ele tá level 13. Ei, ninja. Ah, pô. Eu tô vendo. Vambora jogar com o ninja aí. Quem sabe ele não puxa uma partidinha fraca pra nós, né? É, ué. Ah, foi mal lá, vô, que eu buguei. E aí, rapaziada? O cara falou que a minha cara sumiu aí. Vô, tirou aqui um bocadinho aqui o webcam. Ajeitar um ventilador aqui, rapaz, que não tá aparecendo as coisas feias. Vou já habilitar o webcam de novo. Ana Paula Andrade Caxias, bora, vô, vambora, minha filha, vambora. O vô tá tentando aqui, mas o negócio tá brabo. Esse voo é legal, mano.
Olha aí, um salve aí pra irmãzinha do Gabriel, a Ludmilla. Tá salvada já, hein? Salvada, ô, vô, Ludmilla. Ô, vô, manda um salve pra mim aí. Cadê, quem é tu? O HS aqui, ó. Meu nome é Guilherme. Um salve aí pro Guilherme, rapaz. O cabra aqui, o HS 10. Como é que é? 10% 2.0. Tá salvado. Opa, já. Valeu. Bora, vambora, vambora. Rapaz, não vou parar azul mais não, macho. Bora pegar ali pro observatório ali. Rapaz, é o MTzinho do Free Fire. Disse, bora, vovô, tem que pegar de Madouz. Eu tô querendo me cair. Olá, vovô. Oi. Quem que tô? O Ninja? Ninja. Égua, Ninja. Onde... Ninja agora, mano. Ah, rapaz, como é que tu faz uma desfeita dessa, homem? Meu Deus. Ninja agora, hein? Quebrou o time já. Lá vai, vovô Marujo já foi pro observatório já, hein? Caiu no tuco da árvore. Bora lá que o vovô não observa. Vambora, até agora não tem ninguém por aqui. Até agora, né? Que tem uns cabras que tem um mal de chegar aí por cima aí. Oi. Quê? Joga. Pô, já achou uma P90. Tá ruim até de pegar as coisas, homem. Tem arma. Tem arma até agora. Deixa uma arma. Deixa um colete doce. Inalador. Calma aí, rapaziada. Tá lá no balcão, o balcão. Tá pra lá pro balcão. Eu guardei lá em algum lugar no balcão. Não foi na gaveta. Já voltamos. Fecha a porta, mulher. Oh. Rapaz, ainda bem que não me mataram. Ô, oh, ali. Você viu ali perto da... Daquele lugar que nós tava lá embaixo. Lá perto do... Os aviões lá tem um bagulho que os caras camperam, né? É verdade. Eu vi no bagulho do TikTok lá, daí ontem eu e mais uns carinha fizemos. É, fica lá em cima. É, tem como mesmo subir lá em cima, tem como. Mas se lança daqui, né? Eita, rapaz, fecha essa porta aqui pra mim aqui, macho. Agora nós vai. Agora nós vai. Achou o bar? Não, não achei não, barrete não. Uma carta, mas não tá tributada nada não. Sem atributo, é. Eu tô preocupado aqui, macho. Vamos lá. Cadê? Não vai pegar não. Eita, o ping do vovô subiu. Ave Maria. Pera lá, homem. Rapaz, você... Bora ver que geralmente essa tenda da janela. Não, errei. Não. Eita, homem. Tem uma P9 aqui. Aí, ó. Perto do bagulho aí. Mano, dano aqui, rapaz. Mas, rapaz... Perto do lançador aí, ó. Olha aí, hoje a Ana Paula disse que hoje mesmo quer ver o vovô mestre. Rapaz, tá meio complicado, ó. Vou ler falar que tá complicado, minha filha. O negócio aqui tá brabo, não tá fácil não. Já tô lutando aqui pra não cair pro Platina 4 de novo. Bora, cadê a munição de AR, homem? Que tá fraco, ó. Achei aqui mais um pentinho. Capa 2.
Mais um pentinho de AR. Um pitzinho. Deu um revestir na barriga aqui, mano. Que... Olha, rapaz, olha a foice. Cortar um remato aqui. Essa foice aqui é grande, hein, mano. O tamanho dessa aqui. Bora dar uma passada aqui nessa área aqui, que o pessoal aqui é meio peludo aqui, ó. Que acolá parece um cabra safado aqui. O pessoal gosta. Já peguei uma panelinha aqui, protege os zinks. Ei, rapaz. Que conversa é essa? Rapaz, olha um gelinho. A carne 28 aqui tributado, mas não vou julgar de cá não. Vamos, vai. Rapaz, será que isso aqui é um gelo? É um gelinho, até que enfim. Vou pegar aqui, rapaz, não sobrou espaço nem pro inalador, olha. Tem que ter, homem. Pode ficar sem inalador não, que Ave Maria, no meio da treta. Olha aqui, rapaz. Eita, homem. Aqui tá bom o negócio, ó. Você é da hora, barulho. Ah, rapaz, eu sou do Amazonas. Amazonas? É, rapaz. Vem, Marujo, tem FF. Paca aí? Aqui tem paca, tem cutia, tem anta, veado. Veado tem de toda a qualidade aqui, o veado, acho. É veado da cidade. Veado do mato, veado da cidade. Ei, rapaz, olha o palavreado aí, homem. Sacaneado. O cara falou que tem muita anaconda, não sei. Tem, aqui eu tenho anaconda aqui mesmo. É, igual. Espia, rapaz, que... Ei, eu, rapaz, eu tenho que ocultar um... cara aqui, ó. Cara em cima da plataforma ali, ó. Ave Maria. Eu dei uns tiros nele. Ai, ai. Cuidado. Cuidado. Esse eu tô passando, tem que gravar. Que é isso, doido? Eita, rapaz. Vou, pô, tá tomando fala aí. Vambora, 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 que tem um cabra aqui com nós aqui, homem. Vambora, vambora, avançar aqui com ele aqui. Muito capa nesse cabra aqui. Bora, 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 rapaziada. Deixa eu finalizar não, pelo amor de Deus. Avança no homem. Vambora, vambora. Bora, KS. Mata esse cabra aí, homem. Tá um tiro. Vai lá. Ave Maria. Cuidado. Ave Maria. Não, pelo amor de Deus, Baroca. Que isso, cabra? Ele já relou o kill já. Ave Maria, homem. Agora que é isso? Ô, Joel, presta atenção aí, rapaz. Presta atenção nos palavreados aí, meu filho. Essas brincadeiras tem gente que não vai gostar não, também não gostei não. Eita, bora aí, rapaziada, tá aqui, mano. Uns capinha meio, um capa meio brabo aí no cabra aí, ó. Tô de boa, não querendo. Vambora. Só, rapaz, eu será que... Será que tem mais hack nessa partida, macho? Olha aí, só já tem 11 vivos já, ó. Acho que tem, eu acho. Certeza que tem. Rapaz, eu tava ajustando a sensibilidade dessa AUG hoje, macho. Uns capas velho doido na cabeça de um cabra aqui, ó. É boa, hein? Quem chegou aí na live aí, que viu na live, tá sabendo que o negócio foi brabo. Ah, derrubaram o vovô. Caboclo veio debucão, macho. Não deu certo não. Pra cabeça dele.
maluco, que tem de pernilongo aqui nessa pingola? Ah, é o outro. Tem pernilongo aí, vovô? Bastante. Rapaz, aqui tem demais, meu filho. Ave Maria. Aqui a gente chama de carapanã. Como? Carapanã. Carapanã é o nome do pernilongo aqui que vocês conhecem como pernilongo. É carapanã. É o Baraka. Baraka era pra ter matado o cara, Baraka, pra depois tu ir salvar nós, mano. É que eu, na hora que eu vi o maluco assim, eu achei que era. Era o nosso, do nosso squad, depois que eu fui ver que não. Que não era, né? Caído. Tá certo. Rapaz, olha aí, o metezinho do Free Fire falou, buiá nessa, o rapaz só foi depender dos parceiros aí, que o vovô já morreu já. Vambora, nós temos que achar um parceiro aí no aleatório aí que segure a cal com nós, homem. Os cabas se afastam. Que top. Olha aí o kit. Vou olhar aí o radinho já pra saber onde vai fechar a próxima surf. Será que vai dar um buiá? Se não tiver hack, rapaziada, vai ter um buiá aí, eu acho. O pessoal tá perguntando se vai ter sala. Rapaz, provavelmente eu vou fazer uma salinha hoje, ó. Tomara que dê ainda. Hoje eu não vou morrer no começo não, que eu fiz uma sala, eu morri na minha própria sala. Olha os caras estão aí embaixo. Tira a cabeça daí, macho. Vai morrer, homem. Olha aí, rapaz. Baraka já derrubou um, já finalizou. Só já tem seis vivos. Tomara que não seja tudo um squad só. Tem cabra querendo entrar aí na casa. Baraka tá segurando a porta. Olha aí o 10% HS. 10% vagabundo. 2.0 ainda. Será possível? Cadê HS? O pessoal tá pedindo aqui. Nós quer capa. Tá pedindo de ti, homem. Capa. Vambora, pega a safe. Quiser dar uma olhada logo ali no radinho logo pra pegar a próxima. Segurar. Eita, bota gelo nas costas. Rapaz, o HS. Eita, o HS é bom de gelo, ó. Eita, e também é capudo. E morreu. Não, não. Eu... Ah, não suportou. Foi mal. Égua, rapaz. Não suportou o ferimento e morreu. Eu dei capa no cara ainda com. Não se descontou, sei lá. Tava de. Não, deu só 99 aqui. Rapaz, vamos lá. Quem confia que o Baraka vai dar o buiá pra nós? Digite um aí na live. Vou digitar um aqui também, até eu. Olha os cabas lá pra trás. Pega a safe, Baraka, pelo amor de Deus. Quando o gás chegar na tua bunda aí, macho, tu não vai aguentar não. Olha aí o carrinho, macho. Agora é a hora, hein? Pega o carro, homem. Sei que vai ter salvar aí. Fica passeando no mapa até tu atropelar um. Agora lá vai Baraka. Baraka com a sua Ferrari. Olha lá, macho. Lá ali no cantinho aí, ó. Isso. A hora é agora. Mata esse cabra. Atropelado. Não vai morrer, macho. Ave Maria. Não pega água não, que tu vai parar aí. Que esse carro ele para na água aí. Não, tá errado. Corre, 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 pelo amor de Deus, não morre não.
É, rapaz. Olha, na Paula tá digitando um aqui. Vamos que vamos. Tem que confiar aqui que o Baraka vai estronchar todo mundo agora aí. Só tem ele mais três. Só não sei se é tudo do mesmo squad. Vai subindo, Baraka, nesse negócio aí que dá, macho. Pulando. Aí, ó. É pulando, macho. Tô morrei aí. Ai, Maria do... Ele caiu, foi mais pra baixo agora. Bora pegar logo a safe logo. Pegar um posicionamento Mac Steel aí, como diz o baiano. Eita, gelo, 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 gelo. Aí, homem, rela um kit logo, cheira um cheirador aí. Lá vem, jogou granada, lascou-se. Eita, não foi o Buiá não, mas foi um top 2, quer ver? Não, não foi top 2, homem. Vambora voltando, que agora deu um pontinho, não é possível. Olha aí, rapaz, mais 33. Não foi o Buiá ainda, ainda não foi o Buiá. Mas vamos já ver. Vambora, rapaz, vou retirar aqui o óculos. O negócio tá meio complicado. Enxergar melhor, tá de noite, sabe? Foi quase Buiá, hein? Quase Buiá, quase Buiá. Só dá o pronto aí e vambora. Bora, dá o pronto aí, ô Baraka. Aí, só vamos. Vamos embora, rapaziada. Bora, simbora que agora vai. Sete cabas assistindo a live aí, hein? Vambora compartilhar, rapaziada. Vambora compartilhar que o negócio tem que ficar brabo mesmo. É isso aí, hein? Vamos embora, vamos embora. E agora? E aí, menor Zica, como é que você tá, meu filho? Até panas, teu áudio tá baixinho aí, macho. Tá ouvindo agora? Ah, tamo ouvindo agora. Seja bem-vindo aí ao squad do Velho Marujo. Só pra ficar registrado aí, nós estamos numa live agora pelo YouTube. Se quiser tirar as dúvidas, vai lá e procura lá Velho Marujo FF. Já vai deixando o like e se inscrevendo no canal, hein? Não perca tempo não, homem. Que qual vai ser agora? Observatório. Observatório, mano. É, correndo, tem que correr. Menino tem perna boa, menino novo, corre muito. E direto. Eita, quase. Tem que ser pelo menos um Buiá. É, agora vai sair um Buiá. Não é possível. Agora sai. Vai ter que ser aqui em Bima mesmo, Lutio aqui, mano. É. Lutio aqui corre pra lá, mano. Não é, porque lá já não vai ter mais muita coisa não. Vai ter cabra que foi pra lá também. É, vai ter cara que já vai ter pegado os peixes nesses bagulho aí. É verdade, é verdade. O Maru já achou uma granada por aqui, então vamos... Vou tirar aqui esse negócio daqui, mano. Então, que diacho foi isso? Deu uma traviada aqui agora. Eu já tô já só passando na rebarba dos outros. O Rô não tá achando mais nada dentro das casas, pelo amor de Deus. Achou o telefone? Pelo amor de Deus. Pera lá. Eita, eu me assustei aqui com o diabo de umas granadas, homem, que agora o coração veio parar no céu da boca. Menor Zica. Rapaz, é cada nome que os cabos escolhem, né? É, rapaziada, não gostei daqui de Bima, não. Vambora, simbora.
Não tem nada aqui, adobo. É verdade. Olha aqui, ó. Aqui o vovô já achou um colete 3. Descer ali, lá ali embaixo ali pra pegar aquela chupetinha. Eita, rapaz, deu uma travada. Égua, quem foi com medo agora? Olha aí, rapaziada, tá, Baraka tá inspirado. Vou pedir pra abrir a igreja pra me rezar nessa. Égua, ah, sim. Ó, já deitei um já, mano. Vou lá. Ei, rapaziada, vambora, simbora lá pra cá. Calma aí, eu vou tentar finalizar minha kill. Finaliza aí e vem simbora. Botar aqui a arminha na mão. Não sei se eu pego lá pela parte de trás. Pegar pra ali pelo meião mesmo. Não é possível. Seria se fodeu na minha mina. Ah, sim, tá certo. Eu armei duas minas dentro da casa L. Pois é, eu me assustei. Ainda me assustei com aquelas minas ainda, meu. E aí o Ru já achou aqui uma mochila 2. Tem um colete 3 aqui, rapaziada. Deixa eu marcar. Eita. Tá marcado o colete 3, hein? Ah, vou pegar uma XM8 dessa aqui. Olha, rapaz. Ah, não é a barrete. Epa, não atira assim não. Não assusta o vovô. Tem mais munição ali. Será que tem a barrete do lado? Não tem. Outra AK-28. Outra AK-28. Rapaz, isso aqui é um negócio de um sinal. Será? Eu vou pegar. Agora fui jogar com AK-28 e eu morri, macho. Ah. Vou pegar só as munições das bichas. Cadê a outra? A outra tava mesmo ali. Olha o MTzinho do Free Fire, tá confiante. É isso aí, rapaziada. Vou vai se esforçar agora aqui, que é pra não morrer logo. Vambora, vamos embora. Pegar parafal. Olha parafal, aí. Manda um salve pro meu irmão Arthur. Salve, Arthur, meu preto. Tá curtindo a live do vovô Marujo aí? É isso aí, hein? Tá salvado já. Que é o seguinte, o vovô viu pedindo salve e já vai salvar ele. Eu catei dele. Eu peguei dele, né? Filha de uma puta! Ei, rapaz! Ei, mulher! Caramba, que tá saindo tudinho aqui na live aqui, homem. Ave Maria! Um negócio desse não, tu fazer o vovô tomar um strike. Vou quebrar a tua cara! Ave Maria, pra que tanta ignorância? Uma brabeza demais graúda, égua! Nossa, negócio. É verdade? Escutando lá, galera? Escute lá na live, ó. Passando tudo, você xingando. Aparecendo tudo aqui mesmo, hein? Ai, meu Deus. Ai, Maria. Tô de colete 1, mano. Queria um colete 3 ou 2 esse ano. Eu tô com colete aqui já, colete 3. Ô,
Dificuldade 4? Vamos ver se tem um padrão aqui. Ó, oh, tem cara lá em clock lá. Tá certo. Tem cara em clock, não é novidade não. O negócio é brabo ali, ó. É. Ei, rapaz. Não espanta, não. Matei um lá. Deitou um. Não, caiu direto, tava só. Ah, tá certo. Tá, vambora. Mas tem mais lá. Tava em trocação. Deve ter. Deve, tava em trocação. Gaguejou um pouco aí. Dá. É verdade, é complicado. Olha aí, rapaz. Ó, oh, canto. Canta muito, ó. Você vai lá porra o Gil, mano. É verdade. Porra o Gil. Nossa, minha mochila lotou de munição da R, cê é louco. Rapaz, eu tô pensando seriamente em abandonar esse diabo dessa bicha aqui, ó, dessa K28. Parece que é ter mandando um sinal. Eu acho que eu vou lá, vou abandonar, vou pegar umas casinhas. É que só presta se for Barrete ou aquela outra bicha lá, a WM lá, é verdade. Vou pegar uma XM8, Tronha 2. É. Agora eu tô com pouca munição, jogar fora essa munição também, mas... Cadê o cara que tá reclamando que tinha muita munição DAR aí? Eita! Ah, pô, eu? Um cara bora comigo aqui, mano. Um cara comigo. Tá lá, vou. Bora ajudar lá. Pera aí, homem. Ave Maria. Ai. Ele deitou com granada. É um squad. É, rapaz, esse squadzinho aqui. Ave Maria. Ai. É o squad, tá aí. Ai. Eita, capão da bexiga. Ai. Ah, mano, eu não vi que tinha cara lá em cima da casa, mano. E o squad? Apareceu um. Derrubei dois. Ai, horror, brabo no mundo. Bravo. É louco. Tá brabo mesmo, aí. Dá o like pro vovô lá, ó. Vambora, não levanta não. Tá só o barulho. Ave Maria, mano. Pô, aí. E os leão tá vindo, o leão fora da coleira. Calma aí, que eu vou com a Ave Maria. Deus o livre. Quando invadir aqui o DP no vento é complicado, ó. Opa! Tá rameado, bichinho. Ai, eu vou lá. O vovô vai arregaçar esse squad. Ai, o vovô tá meio com medo aqui, sabe, meu filho? É complicado, macho. Eu tô bravo. Tem gelo aqui. Vou pegar uma tomp dessa aqui, ó. Agora sim, pera lá. Tinha 5 gelo aí, né? Rapaz, tinha um bocado desse aqui, ó. Não deu nem tempo de eu usar. Era minha. Ai, vovô, Ave Maria. Eu podia ajudar lá, tinha um squad. Só o vovô que é brabo, levou quase um squad. Eu derrubei, mas não consegui finalizar não, rapaz. Mas
Eu caí porque eu tinha cara em cima da aí. Casa. Eita, pô, era um cara aqui, ó. Parece mesmo, igualzinho. Ó, outro nas costas. Ave Maria, tão bravo, tão bravo. Venha, debucão, venha. Emulador, meu filho, é demulador. Vem de bocão que vai tomar 3 capas do vovô. Os caras vindo de bocão. A outra do bocão. Tá, cheiroso, pera lá que tu vai me matar, rola, tu. Ai, me matou! Mas rapaz, foi bem calculado aí, ó. Tirei o chapéu agora. É, pô, rapaz. O cara matou o vovô aí. Matou na granada. Matou na granada bonito, ó. Mas rapaz. Olha aí, rapaz, The Voice Brasil ao vivo na casa de alguém. Rapaziada, é o seguinte. Por motivo de força maior aqui, eu vou ter que encerrar a live, sabe? Mas aí de manhã eu vou tentar fazer outra, tá bom, rapaziada? Tem um negócio de uma bronquinha aqui por causa aqui que eu tenho que resolver e agora. Obrigado aí pelo participamento, fique com Deus e até a próxima, hein? É isso aí. Tamo junto. Alô.